Ah, então, eu tô jogando agora um pouquinho de esconde-esconde, eu vou me esconder. Eu vou te encontrar! Não se esconda tanto, porque eu vou te achar! Eu vou te dar uma dica. Eu tô atrás de um sofá. E você vai ter que descobrir qual do sofá eu tô. E senão eu vou explodir! Ah, a gente não tem nuggets com formato de espada? Mas eu tenho nuggets com formato de estrela. Ah, tudo bem. E com um pouquinho de corante. Eu encontrei corante! Ai, meu Deus, o que é Ai, isso? meu Deus, mamãe! Ai, mamãe! Você me salvou, mamãe! Eu não quero morrer, eu sou muito novo, eu não gosto de piscar. Quê? Eu não vou piscar mais, porque eu posso morrer a qualquer momento. Pode me limpar? Eca! Não, Mamãe? Ah, não! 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 Bebê, vem aqui! Eu preciso de qualquer coisa que tá aqui. Aqui? Pra onde você foi? É a Ah, melhor não! coisa. Feijão! Você não vai me encontrar. Pra onde você foi? Bebê, vem aqui agora! Eu tô O que aqui. você tá fazendo aí? Tô tentando me machucar. Não! Oi, se você gostou do vídeo, não se esquece de se inscrever para não perder mais nenhum vídeo daqui. É isso aí, não se esquece de dar like e ativar o sininho. Isso aí, galera. Beijo! Beijo!